O leite materno é o único alimento que uma criança precisa até os 6 meses de vida. A licença maternidade geralmente dura 4 meses. O leite materno é uma necessidade para todas as crianças. Trabalhar fora é uma necessidade para muitas mulheres. Se todos apoiarem a amamentação, dá para manter os dois. Alimente esse cuidado. Campanha Agosto Dourado. Prefeitura de Maricá.